Gente, boa tarde. Olha só, fiz 2 bolos grandes, enormes, pra amanhã, dia da fogueira, que a gente vai acender a fogueira dia 23. Olha só que maravilha. Esse aqui é de milho verde e esse de massa pronta. Olha só, ficou maravilhoso. Esse tá lindo, né, gente? Olha como ficou moreninho, fofinho. Uma maravilha. E esse aqui também, ó. Esse eu fiz cedo. Esse tá quentinho, tirei do forno agora. E esse aqui já está frio. Esse aqui eu vou levar pra minha mãe.